this dog shit in the town. Bendito sejais, Senhor nosso Deus, que encheis de bênção todas as coisas. Concedei aos vossos servos que, servindo-se piedosamente destes bens criados por vós, por intercessão de São José, recebam a abundância da vossa graça, para que busquem acima de tudo os bens celestes e caminhem sempre na caridade. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. O Senhor aceite benignamente a vossa piedade e vos conceda o seu auxílio todos os dias da vossa vida. Amém. O Senhor vos na terra para que chegueis um dia à felicidade celeste. Amém. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Amém.